voar, voar, subir, subir, ir aonde for, voar, voar, subir, subir, até o sol cair. Sei lá o que eu tô falando. E aí, galera, como que vocês estão? Vocês estão de boa? Vocês estão tranquilo? Vocês estão... vocês estão da hora. Bom, eu tô tranquilinho no Serafinho. E é isso aí, pô. Galera, hoje eu vim trazer mais um vídeo pra vocês. E hoje, pessoal, de código de Robux. Isso mesmo, pessoal. Hoje vai ser código de Robux. Então eu espero que vocês gostem do vídeo aí, beleza? Pra quem é novo no canal e não sabe ainda, galera, o seguinte: os códigos de Robux, eu vou estar mostrando aí os códigos Robux aí ao decorrer do vídeo. Então, cara, fica ligadinho aí que eu vou estar mostrando o código e também vou estar mostrando como faz pra resgatar estes códigos, beleza? Ó, pessoal, vale lembrar que daqui uns dias, pessoal, eu não sei quando vai ser ainda, mas nessa semana vou estar fazendo um tutorial, pessoal, e também vou estar resgatando um código de Robux ao vivo com vocês aí no canal. Então, cara, se inscreve aí e espere por essa live, porque essa live vai ser super intensa, galera. Vai ser muito da hora mesmo. Ah, bebendo água, né? Porque água faz bem pra saúde. Mas enfim, galera, antes de tudo, vamos fazer o seguinte, né? Eu vou estar contando aqui, pessoal, até 5 segundos e vamos fazer nosso desafio dos 5 segundos. Quero ver se você vai conseguir, que hoje o negócio vai ser hardcore, meu irmão. Vai ser hardcore, meu irmão. Quero ver quem vai conseguir fazer esse desafio aqui, hein? Quero só ver. Bom, se você conseguir concluir o desafio, comenta aí embaixo, beleza? A palavrinha eu consegui. E o desafio de hoje é... O desafio de hoje, pessoal, vai ser aí você tá dando like no vídeo, se inscrevendo e ativando o sininho aí, pessoal, em 5 segundinhos, beleza? Vai ser em 5 segundinhos, só que também tem um diferencial, pessoal, que vai ser um pouco difícil. Vocês vão ter que fazer tudo isso apenas com o dedão da mão. Com o dedão da mão, entendeu? Então, pessoal, o negócio vai ser hardcore, meu irmão. Então, bora lá, né? Vou dar conta daqui e o desafio começa em 3, 2, 1, fight! 1, 2, 3, 4, 5, acabou. Quem conseguiu, lembra de comentar aí embaixo a palavrinha eu consegui, beleza? E pessoal, seguinte, hoje eu quero anunciar pra vocês aí que vai começar a contagem regressiva pro vídeo, pessoal, do especial de 10 mil inscritos, que é o sorteio de 60 mil Robux, beleza? Vai tá começando a contagem regressiva, pessoal. Então, fiquem ligadinhos aí, porque vai estar saindo essa semana aí esse vídeo, beleza? De 60 mil Robux. Então fica ligado, você não pode perder. De verdade, você não pode perder esse vídeo. Esse vídeo é muito importante mesmo. Mas enfim, né? Vamos lá. Também vale lembrar, pessoal, que a gente tá com uma nova coisa aí no nosso canal. Isso mesmo. Que é o quê, pessoal? Que é a nossa aba membros. Isso mesmo, temos nossa aba membros aí agora. E é o seguinte, como funciona isso aí, membros, agora? Ó, pra quem for membro, pessoal, vai ter o quê? Vai ter um chat personalizado, ou seja, vai conseguir falar no privado comigo, né, no caso. Também vai ter, pessoal, um Instagram lá marcado, eu vou marcar você no Instagram. Eu também, pessoal, você também vai estar ganhando, na verdade, figurinhas do próprio canal aqui, beleza? Só os membros vão ter essas figurinhas do canal. E também, pessoal, além de você ter também um símbolozinho no nome, você também vai poder assistir os vídeos antes de todo mundo. Sim, isso mesmo. Você vai ter, pessoal, eu vou lançar os vídeos aí coisa de meia hora, beleza? Tipo, vídeo de código assim. Vou soltar meia hora antes para os membros, isso mesmo. Então, se você puder ser membro do canal, agradeço e é isso, né? Mas enfim. E, pessoal, também temos aí, né, agora outra novidade, que é o nosso canal só de códigos, pessoal. Isso mesmo. É o primeiro link da descrição, pessoal. Então vai lá nele, pessoal, que a gente vai estar soltando 5 vídeos por dia. Isso mesmo, 5 vídeos por dia a partir, pessoal, do dia 8 de dezembro, beleza? 8 de dezembro vai rolar 5 vídeos por dia lá no canal. E já acompanha lá que você não pode perder isso não, que isso vai ser surreal, galera. Que vai ser um canal muito top, confia que esse canal vai dar muito bom.
Mas a gente não vai parar de trazer código aqui, a gente ainda vai ter código aqui sim, beleza? Então acompanha aí também. Demora? Mas enfim, bora lá pro vídeo já, aqui que eu tô enrolando muito, né? E galera, seguinte, muito pessoal aí tem... O pessoal aí eu percebi que adora código de Robux, né? Nunca vi. Eu já tinha comentado com vocês aí que eu não iria trazer mais código Robux, por quê? Porque eu já tinha feito, pessoal, um sorteio de 38 mil Robux. E agora eu tava juntando um pouco de Robux pra fazer esse de 60 mil, né? Porque é muito Robux, galera. É muito Robux. Eu tenho que vender muitos itens meus que eu tenho no meu, na minha outra conta. Porque, pra quem não sabe aí, é novo no canal. Eu sou um colecionador, beleza? Sou um colecionador. Aí eu vendo os itens mais caros do que eu compro, beleza? Então, tipo, eu compro um item por 5 mil Robux e vendo ele por 20, por 30 mil. Entendeu? Mais ou menos assim. Eu tenho que vender muita coisa minha lá. Mas eu ainda vou acabar vendendo tudo que tem naquela conta lá, pessoal. Pra aí começar o canal já com bastante pessoas, o pessoal tudo feliz aí com o Robux na conta, beleza? Mas enfim, pessoal, aí o pessoal tá me pedindo muito aí, então eu resolvi fazer esse vídeo aqui e trazer mais um códigozinho pra vocês, beleza? Olá, pessoal, primeiro eu vou estar mostrando o código e depois vou estar explicando como funciona e onde você vai estar resgatando ele, beleza? Ó, vamos lá, o código, pessoal, é o Zapinha Robux, beleza? Zapinha Robux ID. Aí a gente vai ter uns números aqui, pessoal. Os números de hoje são 4161, beleza? 4161 105548. Opa, ai, não escrevi, pessoal. 4161 1055. Não, peraí, 5508, pessoal. 5508. 5508, beleza? Aí, pessoal, vai ser esse código aqui, ó, beleza? Zapinha Robux ID 40161105508. Demorou? Esse é o código. Onde vocês vão estar colocando, pessoal? O código, pessoal, vai ter que estar sendo utilizado nesse site aqui, ó. No próprio site do Roblox mesmo, beleza? Que é o roblox.com/promocodes, beleza? roblox.com/promocodes. Vocês vão lá, pessoal, vão estar resgatando esse código. Como que funciona, pessoal? Apenas uma pessoa vai estar podendo utilizar esse código, beleza? Depois que utilizar o código, pessoal, o código será excluído da plataforma. Ou seja, o código não irá mais existir, beleza? E eu vou estar soltando, pessoal, também uma foto mostrando o ganhador lá no Instagram. Então já segue o Instagram, tá aí embaixo, beleza, galera? Lá a gente também tá fazendo vários sorteios de Robux, então não perde oportunidade. E é isso, pessoal. Esse é o vídeo. Espero que todos vocês tenham gostado, pessoal. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você assistiu até aqui, comenta maçã. Isso mesmo, maçã. E é isso. Um beijo no coração de todos vocês. Vocês são incríveis. Bom dia, boa tarde, depende da hora que você estiver assistindo. Boa noite. E é isso. Tchau, tchau do Zapinha. E é só o começo. Tchau!